I don't want to sing a song to you, baby. You know the place is burning down. E aí, galera, belezinha? Vou aqui agora disputar com meu parceirinho aqui a final do... Ai, sai daí, OCP. A final do 1 vs 1 de hoje, do dia 22/5/2015. Oji se classificou e eu na final. Estamos em casa, Demons vs Demons. Vamos ver quem vai vencer esta. Vamos lá, tô abrindo, ó, o ACPzinho aqui, ó, bem facilzinho. Iniciei a análise dele para Armin Newsday e estou abrindo meu jogo. Vou entrar, ele vai me ceder a clave, a senha. Mas tá gravando. Testando. Esta merda de vez em quando dá loucura. Ai, eu errei minha senha, velho. Deve ser triste chegar aqui e ver PAM por 12 mil dias. É, galera, o Gênesis, ele foi, né, pego aí por uma malha fina. Não sei o que foi que aconteceu, se houve xingamento, se foi programa ou confusão de alguém. E ele se fudeu, ele tá com ban de 12 mil dias. Mas isso é revestido. Isso, Dragoa, em el PvP, me coloquei. Sim. O rei versus Dragoa. Para que todo mundo saiba que vamos jogar. É, hoje, qual clave? 159. 159. Tô aprendendo espanhol com o Oji, meu amigão. Oji, good luck for you. Listo, nos vemos, jugando. Ele me deixou do vermelho. O lado vermelho, galera, pra quem não sabe, é a vantagem do jogo. Se eu começo no lado vermelho, a probabilidade de eu ganhar é muito maior. Por quê? Eu nasço de um lado que é muito fácil de proteger. E aí, ganhando vantagem, ele vai nascer em um lado que ele vai ter que proteger. Vocês vão entender. Não vou falar muita coisa, não. Vamos ver se ele é esperto. Eu dei treinando aqui, não sei se ele aprendeu minha manha. Vou fazer aqui no Nine, não, que ele aprendeu. Ele é meu Nemesis, o Nine. Vamos lá. Hoje ele vai, certo, ele vai camperar. Ele não vai querer rushar, porque essa parte aqui é a parte que dá a desvantagem. Olha ele lá, velho. É doido, ele vai rushar. Ah, morri isso que ele fez. Porra, de la merda, por que tu fizeste isto? Não te vi. Agora bora. Ó, galera, sacanagem que fizeram comigo. Eles botam a Claymore e ficam aqui, ó, dedo. Sem granada FG que não pode usar AT. É impossível você vir catar o cara aqui dentro, porra. É a maior sacanagem do mundo, pô. Por isso que esse torneio não deveria, tá ligado, existir assim, dessa forma. Aí o cara fica aqui, ó, ó, ó. Pronto. O cara vai passar ali, vai passar com pouco life, vai morrer. Vê. Ó, ele desesperado. Ele vai ter que vir atrás de mim. Ó, o William. Que vê se o Ice Camper. Mais. Da matemática. Ah, Camper. Ah, hoje. Eu pensei que me basta de um, caramba. E o ex-aboro de merda! Tá vendo, galera? É muito sacanagem. Não tem não pra ele mais não, pô. Tá bom. Ó, ele lá, ele viu, né? Ele tá me dizendo. Ele vai morrer dessa climbora, vê, galera? Eu vou esperar ele de 12, vê. Ó a sacanagem que ele vai fazer, ó por isso. GG, hoje! Segundo lugar, puto, você aprender! Eu gravei! Ah, valeu, GG! É bueno! Pronto, galera, ganhei o campeonato! Vou finalizar o ACP! Finalizar a Nemesis e pegar esse arquivo e vou upar. É bom que eu mostro pra vocês aqui, pra vocês se aprenderem como é que funciona. Eu tô upando a minha página pessoal do Magic Fire, alguns arquivos pessoais. E faço isso aqui, ó. Eu
né, copio aqui porque o link fica meio bugado, ó, e joga aqui. Aí esse último arquivo aqui, ó, que é, tem a data dele aqui, ó, 21/14, e eu boto aqui, ó, né? Aí eu encho o arquivo. Tá vendo? Tá upando. Aí quando ele upa, eu faço isso aqui também. Eu tirei. Ah, eu esqueci de tirar a screenshot da cena. Que merda. Ah, eu acho que não vai ter problema não. Mas em todo caso, se tiver problema, eu vou dar uma upada aqui. Eu vou colar aqui. Aí eu digito assim, Dragoa, né? No caso eu, se você for você, se for os inversos, o seu adversário. Eu vou ter o G, meu ID, ó, Dragoa 6. E vou pedir desculpa, né? Desculpa, não consegui gravar a imagem. Preciso dela? Pode confiar que eu disse, eu tenho para o meu vídeo. Ah, deixa eu botar aqui. Não lembrei de tirar a SS de tão emocionado que eu fiquei. Meu recorde de dano se não acreditava. Pronto, eu vou botar lá. Se por acaso eles reclamarem, eu vou terminar esse vídeo, tá ligado? E vou tirar a screenshot do vídeo. E é isso, galera. Eu espero que vocês se inscrevam. Participe desses 1 vs 1, é muito engraçado. Não é um jogo normal, galera. Não vão pensando que vocês vão lá trocar tiro. É muita sacanagem. É camper, é jogo dos camper. Vai colocar no vídeo, Dragão, me camperio. É o jogo dos camper. É, boa da rua. Buena la segunda, ¿sabes? No me la había imaginado. La granada, la mina al revés estuvo muy buena, me bajó harta sangre. Él está hablando, teniendo porra, amigo. Muy, muy buena esa. Oye, ¿te comienzas por dónde saliste tú de la rua? Sí. Vale, mañana veo el video. Dime, dime. Despesa. Dos. Do pessoal. ¿Cómo es que voy a falar eso? Ah, oye. Oji. Dime. Não. Olá. Eu não sei se tá certo, essa tradução aqui tá tão errada. Se personal gasto em vídeo? Quando é despesa? Eu disse. Esse vídeo vai estar genial quando eu subo, porque vai dar harta risa. Até eu estava morto da risa. Vesi adiós ao personal em vídeo? Vesi. Ah, não vai falar, então vou falar. Valeu, galera. Valeu. Sinalizando pra aqui.